Quando sujo ao viver de imponente. Quem adivinhar, já, na verdade, já vai ter no título do vídeo, então não vou fazer muito suspense, mas eu tô indo hoje assistir o último jogo do Brasileirão, junto com os meus amigos palmeirenses. Eu vou assim, eu só não decidi o que eu vou pôr no pé ainda. Super ansiosa. Numericamente, é impossível o Palmeiras perder. Quem viveu o Palmeiras ao longo da vida sabe, entendeu? Então a gente sempre se contém pra gritar a vitória antes da hora. Claro que eu tô super esperançosa. E é isso, acompanha comigo aí. Gente, o dia tá lindo pra ser campeão. Quando você é 12 vezes campeão, o que que você fala? Eu sou Dondeca? Dondeca? Eu não sei falar. Nunca assisti um jogo com essa camisa que o Palmeiras perdeu. E não vai ser hoje. Amiga, fala, se o Santos cair e o Palmeiras for campeão, a festa vai rolar. O Palmeiras tá ganhando o dobro. É isso, simplesmente. O Palmeiras empatou.
se o Sam caiu oficialmente. Calma, calma! Informações dizem que sim. O Sam não vai cair. O Sam não vai cair. Vai cair, pô. A Taylor Swift não tem jeito, é o amuleto do Palmeiras, não é? Ela é palmeirense. Ela é palmeirense, ela é palmeirense. Agora nos resta comemorar. Quando surge o alviverde imponente, no gramado em que a luta o aguarda. Promessa é dívida. Aparentemente não tem fim, galera. Em casa, completamente. Eu não tenho palavras. Santos rebaixado e Palmeiras campeão. E é isso que importa. Palmeiras. Palmeiras nada mais.